Este programa é livre para todos os públicos. Programa do Auri. Apoio Cultural. MedLife, saúde ao alcance da sua família. Grupo Zelo, essencial é viver bem. Você, olá, boa noite. É uma alegria imensa estar mais uma vez com você fazendo o programa do Auri, que é só sucesso. É sempre assim, pessoal, só alegria. E sempre de bem com a vida, né? Porque a gente traz as melhores personalidades para bater um papo, para interagir aqui e, consequentemente, trazer informações bem legais, bem diferenciadas para você. Que é o nosso propósito, é sempre trazer pessoas com grau de todos os níveis, né? Grau de inteligência bem avançado, com... São empreendedores, são políticos, artistas. Vem para fazer a alegria nossa, a minha e a sua, que está aí na sua casa, junto com toda a sua família. Hoje o papo, a gente vai falar um pouco também de comunicação, vamos falar um pouco de política, porque o papo hoje é com a Mila Assunção, que ela é apresentadora aqui da TV Metrópole, no programa Todo Dia, e também ela é uma pré-candidata a deputada estadual. Então vamos bater um papo, conhecer... um pouquinho da sua história e um pouquinho dos seus projetos. Vamos conversar com Mila Assunção. Programa do Auri. Agora eu faço como Carlinho Maia. Cara, coleguinha, colega. Seja bem-vinda. Muito obrigada. Seja bem-vinda ao nosso programa. É um prazer estar você aqui. Olha, eu acho que quase todos os apresentadores, eu acho que todos, né, da TV Metrópole já passaram aqui. Você foi a única que não tinha vindo ainda. Estava faltando só eu, viu, gente? Fazendo você. Auri, muito feliz de estar participando do programa do Auri. Muito feliz mesmo. Pois é. Sabendo que é um programa de grande audiência, viu, gente? Uma noite abençoada para todos vocês que estão ligadinhos aqui no programa do Auri. Pois é, sempre depois, né? Depois do seu, né? Sempre. O seu termina o quê? 8 horas? É de 19h30 às 20h30, ao vivo, viu, gente? E o bacana, Auri, que o programa Todo Dia que eu apresento, todos os dias tem uma temática diferente. Uhum. Inclusive, eu quero te convidar a participar do programa do... Programa Todo Dia, ao vivo, lá com a gente. Pois é, a gente vai dar, e tem que ser logo, né? Porque... Tem que ser esse mês ainda, viu? Porque... Pessoal, deixa... Essa semana, pessoal. Tem que ser essa semana, Auri. Deixa eu explicar. Nós estamos saindo para disputar a eleição aí. E para isso a gente vai ter que deixar, porque a força da lei, a legislação eleitoral, obriga qualquer apresentador de programa, de TV, de rádio, né? Que vai se candidatar, ele tem que sair 90 dias antes da eleição, sair do ar. E é o que vai acontecer com a gente, né? Auri, eu acho muito injusto, porque. Você estava até conversando antes, o médico, para poder participar de um pleito, ele não precisa se afastar. Um advogado, agora quem é radialista, quem é apresentador, tem que ficar 90 dias. É, né? O pior que a eleição, hoje campanha é só 45 dias. É, né? Mas a gente tem que se afastar 90 dias. 90 dias, isso aí. Aí eu pergunto para ti, quem vai pagar nosso salário? Acho que é a justiça eleitoral. Quem vai pagar o nosso salário? Que as contas não são poucas. Pois é, Mila. E me fala um pouquinho da sua trajetória, da sua história. Você sempre foi da comunicação, é coisa nova? Como é que foi isso aí? Não, nunca. Antes eu trabalhava... Na verdade, Auri, eu sou de uma família que tem uma história política na política cearense muito forte. Eu sou bisneta do ex-prefeito de Aquiraz, Manuel Holanda Pires. Se eu for falar da minha família política, eu vou passar o programa todo falando e não vou terminar de falar, não, que é muita gente. Tem o Manuel Holanda Pires, tem o Manuel Assunção Pires, tem o Ricardo Cardoso Pires, tem o Carlos Augusto Pires, é muita gente. É muito então, Pires, né, minha filha? É muito, gente, é gente demais. Certamente deve ter xícara para todos esses Pires. Xícara para todo lado, é verdade. E o desejo,
Eu recebi agora o convite, né, do senador Cid Gomes para colocar o meu nome à disposição e eu aceitei o desafio, porque na verdade está no sangue, né? O desejo de fazer algo pelo próximo, pelas pessoas menos favorecidas, que agora nessa pandemia acentuou muito a desigualdade social, onde muitas pessoas não têm nenhum mínimo, o básico para sobreviver. E antes de ser apresentadora e radialista, comecei a trabalhar muito nova, com 12 anos de idade. Mesmo a minha família tendo uma condição social muito boa, mas eu sempre gostei de trabalhar. Eu sempre quis ter o meu dinheiro e falar assim, olha, eu conquistei isso aqui porque eu trabalhei e eu consegui conquistar. Com 12 anos de idade, eu já estava sendo empreendedora. Eu coloquei um serviço de telemensagem, quando naquela época nem todo mundo tinha telefone, né? Era um serviço caro, que nem todo mundo tinha, mas a gente tinha em casa. Comecei a ganhar meu próprio dinheiro. A minha mãe, ela era fabricante de lingerie. Ela empregava, naquela época, 50 pessoas. E eu gostava daquilo, sabe? Eu gostava do contato com as pessoas. Eu ficava perguntando, eu ficava observando. E eu sempre tive paixão por trabalhar. E ainda muito nova, eu comecei a administrar, a minha mãe colocou 8 lojas em Manaus, distribuidoras de lingerie, e a gente morou lá por 20 anos. E eu sempre gostei de trabalhar com vendas, trabalhar com pessoas. E quando eu voltei para Fortaleza, a minha mãe ficou ainda lá um tempo, né, em Manaus. Quando eu voltei para Fortaleza, eu trabalhei um tempo como vendedora de veículos na Mitsubishi. E paralela à Mitsubishi, que eu trabalhava vendendo carros nesse período, eu tinha uma frota de caminhões pipa. A gente trabalhou na Operação Pipa do Exército. Eu tinha 8 caminhões pipa. E paralelo também ao caminhão pipa, e trabalhando como vendedora na Mito, eu também tinha uma indústria de aviamentos para lingerie. E também alguns caminhões agregados no Grupo Ibiapina. Eu sempre gostei de trabalhar. Você falou a indústria de aviamentos para lingerie. Para lingerie. O que era o aviamento? Vou te explicar agora. Eu fui a primeira pessoa, e mulher, tá? A importar uma máquina de Zamac, que fabrica argola e regulador de sutiã. Na época, eu fiz um investimento de mais de 300 mil reais. E eu comprei à vista. Uhum. Eu comecei comprando os produtos e revendendo. E naquele período, eu coloquei um objetivo. Eu falei, olha, tudo que eu ganhar, eu vou tirar somente para poder pagar o que eu peguei e vou juntar, porque eu vou comprar essa máquina. E na época, quando eu comentei isso com o meu irmão, né, meu irmão mais velho, que eu sou já sei, ele zombou de você. Gente, foi exatamente, Auri. Eu sou a mais nova, né? Uhum. Mais nova, mulher, e ele disse que eu sou muito mimada, mas eu não sou, sempre gostei de trabalhar. Aí quando eu falei do meu sonho, do meu projeto, aí ele pegou, olhou pra mim e falou assim, quê? Você? No dia que você comprar essa máquina, você já viu o valor? É muito cara, você não vai conseguir comprar nunca. Quando você comprar essa máquina, meu irmão Aldir falou pra mim, olhando nos meus olhos, em um churrasco que a gente tava, eu mudo de nome. Aí eu peguei aquelas palavras, guardei pra mim, eu falei assim, ó, só comigo. Eu vou mostrar que eu sou capaz. Porque eu acredito, Auri, que a única pessoa que nunca pode deixar de acreditar em você é você mesmo. Sem Porque dúvida. O céu, para mim, é o limite. E 2 anos depois, Auri, Deus me abençoou e eu comprei esse equipamento. E eu fui a primeira pessoa a injetar Zamac aqui no estado do Ceará. E fiquei fabricando argolas e reguladores para sutiã, onde eu forneci para grandes empresas como Diamante, Starjane, Zilu, que dentre outras empresas, grandes empresas, que certamente você, mulher, conhece, que está aí nos assistindo agora. Comprei também outra injetora de plástico, comecei a fabricar cabides. Depois eu comprei uma máquina de fabricação de bojo, que é uma máquina de conformar, que é a fabricação de bojo tanto para lingerie quanto para a moda praia. Ou seja, sempre gostei de realmente empreender, exatamente. Uhum. Pois é, aí sempre nessa área, né? Na área sempre da confecção, área. Que
não sei como é que está hoje, mas teve uma época aí que foi uma febre aqui. Inclusive o Ceará se tornou o segundo maior polo de confecção do Brasil. Exatamente, né? Eu trabalhei e graças a Deus, Deus me abençoou tinha muito. A época das fenites, não sei se ainda existe, não sei como é que está. Eu estou um pouco por fora agora porque... porque também deve ter sido bem mais depois, porque eu levei o negócio bem para trás, né? Fenites eram as feiras que tinha... Em São Paulo, só feira de confecções, as maiores do mundo, né? A gente tinha a feira da lingerie, que era era o top dos tops. É, porque eu também puxei para trás demais, viu, Mila? Talvez você ainda estava lá em Manaus naquela época. Eu acho que trabalhando sim. Ainda estava trabalhando. Pois é, aí agora TV Metrópole. Exatamente, recebi o desafio, porque eu sempre gostei de lidar com o povo. Eu gosto de vender, eu gosto de me comunicar. E recebi o convite e aceitei o desafio, né? Eu peguei e fui me especializar, fiz um curso de radialista, de animadora e estou à frente do programa todo dia, das 19h30 às 20h30. Ideia sua mesmo? Não. Ou alguém lhe incentivou? Primeiro quem me observou foi o seu Posidônio. Uhum. E depois o Valdo me convidou, o Valdo Posidônio. Pois é, aí está dando certo. Graças a Deus. Já está quanto tempo que está no ar? Vai fazer um ano agora. Um ano. Tá? E graças a Deus, eu fico muito feliz em saber e ver o reconhecimento do meu trabalho. Onde três nacionais já me contrataram. E eu fico feliz, né? Porque eu tenho pessoas que têm anos de televisão. Eu vou fazer um ano. Mas eu faço com muito amor. Tudo que eu me proponho a fazer, Auri, eu me entrego de corpo e alma. Eu quero realmente fazer a diferença. E assim, como veio para ti, né? Você sempre trabalhou com negócios, sempre trabalhou na indústria, né? E de repente entra assim, faz um curso de radialista e já vai fazer um programa ao vivo. Ao vivo. De uma hora, todo dia. Todo dia. Não como é fácil. Como o próprio programa fala, o nome do programa é Todo Dia. Todos os dias eu estou ao vivo na Casa do Povo. E é como você estava falando, Auri, é muito bom, é muito gratificante você receber o carinho das pessoas quando te encontram na rua. Pede para tirar uma selfie, pede para mandar um alô. É muito gratificante, é muito gratificante. Pois é. E a sua expectativa com relação a isso? Está atingiu? Está dentro daquilo que você esperava? Tá melhor? Como é que tá isso aí? Como é que eu tá acho, o seu coração? Na minha concepção, tá melhor. Uhum. Tá muito melhor. É como eu te falei, três nacionais me enxergaram, né? Algumas pessoas falam assim, a TV Metrópole é uma TV pequena. Não, não é uma TV pequena. É uma TV que tem expressão. Que ela chegou para mostrar que ela é capaz, sim. E que a gente foi vista por três nacionais. Pois é, rapaz. É que a Metrópole, para mim, foi uma bela experiência, né? Eu vim para cá, eu sempre empolgado, eu sempre faço minhas coisas com determinação, e amor e dedicação, mas eu nunca, não esperava assim, essa repercussão tão forte, essa audiência tão poderosa que tem a TV Metrópole. Porque sabe que eu passei por muitas TVs Sim. grandes, né? Eu nunca tinha passado por essa situação como eu estou passando hoje, no que diz respeito a essa repercussão de encontrar pessoas. Onde eu passo, mas é todo dia, tiro o pé fora, põe um pé fora na rua, o pessoal vem falar do programa, falar que gosta muito do programa. Também é um formato diferente, também outra coisa também, essa coisa de ser diário, né? Diário marca mais, né? A pessoa está ali todo dia, tá, de repente. Você é todo dia, mas é toda noite, né? E o mais interessante, Auri, que as pessoas conversam com a gente, nos abordam, como se fossem muito íntimos da gente. Como se conhecesse a gente, assim, de... Essa é a mágica da televisão. Gente, isso é muito gratificante, isso é muito bom. Eu fico muito feliz mesmo. É isso aí, pessoal. O papo é com a Mila Assunção. Nós vamos agora fazer um pequeno intervalo. Mila, daqui a pouco a gente retorna. Maestro Júnior Gleice Costa, pra cima. Não quero mais saber de você. Por favor, não me procure mais. Já cansei de esperar por você. Sei que vou me arrepender, mas não volto atrás. Não quero ouvir falar em você, pra lembrar que um dia te amei.
Programa do Auri. Apoio Cultural. MedLife. Saúde ao alcance da sua família. Grupo Zelo. Essencial é viver bem. Todo mundo merece tranquilidade. Opa. Um segundo, por favor. Oi, dona Luzia. Ei, meu filho, tudo bem? Minha família quer que eu faça um plano funerário, mas eu não gosto de falar disso. Imagina, dona Luzia, que bobagem. Com um plano, você e sua família cuidam só do que importa e deixam o restante com o Grupo Zelo. Vou entrar no site pra ver. Qualquer dúvida, você me fala. Tchau, tchau. Desculpa, pessoal. Bom, quem sabe que o essencial é viver bem, escolhe o Grupo Zelo. Vamos gravar? Olá pessoal, queria fazer um convite especial para você. Toda quinta-feira o programa do Auri é diferenciado, é o programa Cartão da Gente Show. E a gente vai ter aqui essa presença maravilhosa das blogueirinhas fazendo esse programa sempre para cima e de bem com a vida. Conto com o carinho da sua audiência. É toda quinta às 9h30 da noite aqui na telinha da TV Metrópole, canal 16.1. Este é o programa do Auri, de volta com a Mila Assunção, apresentadora, e agora também é pré-candidata a deputada estadual pelo estado do Ceará. Né? Só alegria, vamos fazer essa campanha aí, juntos aí, minha filha, no meio do mundo aí, acima. Pois é, pessoal, lembrando que amanhã o nosso programa vai começar mais cedo, um pouquinho mais cedo, viu? Em vez de 9h30 habitual, nós vamos começar às 9h, porque nós concedemos esse privilégio e essa bondade aqui da família Metrópole, família Posidônio, que nos concedeu esse espaço maior por conta de um programa especial que a gente vai fazer. Né? Amanhã vai ter uma história, né, para ser uma história de quem? Mais um episódio, né, da série Netflix, da série Auri Nogueira. As caminhadas do Auri. Então vai ser um pouco mais longa, né? Então a gente começa amanhã, às 9h, só amanhã, porque normalmente é 9h30. Aí a gente vai. Eu fiz uma viagem aí pela Turquia, eu andei filmando lá, eu cinegrafista também, né? Filmando lá algumas coisas legais. A gente vai passar amanhã para você, certo? Compartilhar com você esses momentos especiais que eu passei com minha família lá pela Turquia. Muito legal, muito para cima. E depois de amanhã, quinta-feira, lembrando que também é um programa especial, 9h30, né? É um programa especial porque é o cartão da gente show ao vivo, ao vivaço, viu? Isso é bom, viu? Isso é muito ao bom. Ao vivo mesmo, né? E com a sua participação, premiações, pessoal, vai ser legal. Vai ter cesta básica de premiação para quem participar, vai ter Pix, né? Pix. Pix é bom, viu, gente? Então fica ligado aí, pessoal. Ligado. Toda quinta-feira o programa do Auri se transformou em Cartão da Gente Show, só nas quintas, às 9h30 da noite, né? Conto com a sua participação também durante a nossa audiência aqui, a sua participação, mandar mensagem para o WhatsApp, ligar aqui para o telefone da TV, né? E participar com a gente aqui, que é bem diferenciado. Bem diferenciado. Pronto, porque vai ter essa participação com os vídeos que vão passar e você vai ser o jurado nosso. Você que está nos assistindo em casa vai ser o nosso jurado. Né? Você vai passar a mensagem para cá, mandando o seu voto. Vamos começar logo. Se acostumar a votar, né? É verdade. Se acostumar a votar e votar nos vídeos aqui dos nossos blogueiros aí no programa Cartão da Gente Show. Show, show, show. É um ano eleitoral, né, Auri? É um ano eleitoral, as pessoas têm que começar a se envolver, né, com a questão de eleição, porque, Mila, tudo depende das pessoas, né? Nós, pessoas, povo, temos mania de reclamar dos políticos, mas quem coloca os políticos lá somos nós. É, né? Verdade. Então a gente tem que ter muito cuidado, pessoal, com relação a isso. E o mais triste é você ouvir das pessoas, sabe, Auri? Eu fico muito triste quando eles falam assim, eu não gosto de política. Só que eles não entendem que quando eles simplesmente abrem mão de votar, de escolher quem ele quer que ele represente, ele está deixando que outras pessoas decidam por ele a vida dele. Mas, Mira, deixa eu te falar uma coisa aqui da experiência, vem aqui do nosso amigo aqui.
As pessoas que dizem que não gostam de política, eu já acompanhei isso de muitos anos. Desde menino que eu ouvi as pessoas dizer isso aí. E eu tenho observado. Essas pessoas, geralmente, é as que mais gostam. Na época de política, é as que mais se envolvem, certo? Ela diz mais da boca para fora, certo? Não fico triste com isso, não, que é assim mesmo. As pessoas são assim. Mas eu fico triste quando eu escuto isso, sabe? Porque a gente sabe, né, que tudo é política. Uhum. Se você quer uma educação melhor, é na política. Uma saúde melhor, é na política. Moradia com dignidade, é na política. Segurança, os valores absurdos que não param de subir, é política. Gente, tudo é política. É. E o futuro nosso, dos nossos filhos, dos nossos descendentes, depende de decisões políticas de hoje, né? É verdade. Leis que para ser cumpridas, né? E uma série de outras coisas aqui que depende do futuro de cada um de nós. Né? Então, a pessoa, se você não pensar muito em você, né? Não estou preocupado comigo, pense no futuro. É verdade. Pense nos seus filhos, nos seus netos, né? Porque e exerça frente, seu direito, né? Exatamente. Exerça seu direito de votar, de escolher quem você quer que ele represente. Exercer a cidadania. Exatamente. Quando você vota, você está se dando um cheque em branco para alguém te representar. Se você acha que aquela pessoa é apta a te representar, então vote nela. Exatamente. Porque quando um homem, uma mulher de bem, pública, ela é eleita, escolhida pelo povo para lhe representar, ela não está ganhando um cargo de presidente, não. Ela está ganhando uma missão que deve trabalhar com dedicação e muita humildade pelo povo. É dessa forma que eu vejo. E é dessa forma, essa é a realidade, né? Essa é a realidade, né? A conscientização, Mila, é muito importante, né? Talvez, a lei criou esse tempo de propaganda eleitoral, de campanha eleitoral, exatamente para isso, para que o candidato possa chegar até o eleitor e possa conscientizá-lo, né? E hoje não tem desculpa para o eleitor votar errado, porque... Verdade. Mesmo que ele não tenha aquele discernimento de descobrir, porque tem pessoas que passam uma imagem que não é, né? Exatamente. Então, muita gente não tem o discernimento de descobrir se isso aí não é real, não é verdadeiro. Tem muita, as pessoas, às vezes, deixam se levar e se enganam, né? Mas hoje temos uma ferramenta que está na mão de todo mundo, né? Concordo. Que é o velho professor Google. Exatamente. Você está aí no seu celularzinho, vai e consulta o Google aí, bota o nome daquela pessoa lá, vê o que é que ele vê, o que é que ele fez, o que é que ele... Isso vai lhe ajudar bastante nessa conscientização. Se aquele candidato lá que foi eleito por você, né, passou 4 anos lá, veja o que ele fez em prol da população. Só vai fazer barulho agora, porque é ano eleitoral? Gente, fiquem esperto. Fiquem esperto, porque fazer barulho somente porque está visando um próximo pleito, você tem que ficar realmente observando quem foi eleito e não fez nada. Pois é, e os que estão se apresentando, procurar conhecer bem, né? Exatamente. Se aproximar, né? Se aproximar, porque é um momento ímpar, um momento único para as pessoas, né? É verdade. É um momento que você, que está em casa nos assistindo, que é o nosso amigo aí, né? Pensar um pouquinho também, né? Deixar um pouquinho também no seu futuro, na política, né? É verdade. E eleger, procurar ver, que eleger os melhores, pelo menos, né? Os menos ruins. É verdade. Eu fiquei até surpresa, sabe, o Auri? Antes de receber o convite do senador Cid Gomes e do ex-prefeito de Fortaleza, Roberto Cláudio, eu já havia recebido mais 3 convites e tinha recusado. Eu falei, não, eu não vou aceitar agora esse convite. Só que eu sempre procurei ajudar as pessoas dentro da minha realidade, da minha possibilidade. Porque eu acredito que eu não preciso ficar fazendo algo em prol do outro e ficar mostrando, postando. Eu não preciso disso. Eu estou fazendo de coração. Eu tenho um trabalho que eu entrego... sopa, caldo, na verdade, caldo, em alguns lugares. E eu vi que eu posso fazer mais pelo próximo. Por esse motivo, eu aceitei o convite, né, e sou pré-candidata a deputada estadual, que inclusive, Aurélio, quero te fazer o convite, agora dia 30 de junho, a gente vai fazer um programa ao vivo de um buffet,
tá? Onde vou estar recebendo algumas autoridades e personalidades e gostaria de te receber lá no dia 30. Vai ser um programa ao vivo, onde vou estar passando o comando do programa Todo Dia para o Valdo Posidônio. Ele vai apresentar o Pai Dego e o Todo Dia. Pois é, Mila, dia 30. Dia 30 de junho. Eu acho que vai dar tempo eu correr de lá para cá, porque você está no outro estúdio, você não está no estúdio daqui. Você está apresentando o estúdio. Vai ser pertinho. Mas é pertinho. Vai ser na Avenida Bezerra de Menezes. Certo. Porque, no Catavento. Porque no dia 30 também nós estamos aqui. É, no... às 9h30 só, né? 9h30 da noite, fazendo ao vivo nosso também, o nosso último programa, né? Antes desse pleito, né? Eleitoral. Então, porque a partir do dia 1º, pessoal, 1º de junho, nós não podemos mais estar à frente aqui, nos apresentando na TV, por conta da legislação eleitoral, não é outra coisa, é a lei que me obriga, né? Mas depois de eleitos, a gente pode reivindicar. Exatamente, essas mudanças, né? Exatamente. Essas mudanças, mas depois do dia 3 de outubro, eu estarei de volta aqui fazendo o programa do Auri e o... Cartão do Povo. Cartão da Gente. Cartão da Gente, show! É isso aí. Pois é, Mila. Aí, você... entrando, caso você seja candidato realmente, né? Porque vai depender de homologação, de partido, de convenção partidária, né? E caso você seja candidato. E caso você seja eleita, você pretende voltar para a TV? Ou vai... Sim, é a minha paixão. Gente, hoje eu não me vejo mais sem estar apresentando, em contato com o povo. É muito bom, Auri, muito bom. Inclusive, Auri, eu trouxe aqui um mimo, tá? Do programa Todo Dia, do programa Pai Dego, para você. Oh, Mila. Obrigado. Espero que você querido. Goste. Obrigado. É um mimo do programa Todo Dia, do programa Pai Dego. O Todo Dia vai permanecer no ar? Vai permanecer no ar, sob o comando do Valdo Posidônio. Ah, o Valdo, meu amigo Valdo, aqui um dos diretores aqui da TV Metrópole. É, superintendente da TV Metrópole. Pois é, rapaz, o Valdo é gente muito boa. Pois é, aqui é o Todo Dia. Né? É o Todo Dia. Aí tem a TV Metrópole, né? E o programa Pai Dego. E a Mila e a minha Assunção. E a minha caricatura. É. Mila Assunção. Exatamente, Mila Assunção. Todo Dia. Exatamente. Todo Dia sempre pra cima, eu tenho assistido. É verdade. Sempre que eu chego em casa um pouquinho cedo, aí eu assisto. Mas pra garantir, caso você não consiga chegar dia 30 lá, no nosso... na nossa transição de que eu vou passar o programa para o Valdo Posidônio, eu te convido para você participar lá num shopping, tá? Ao vivo. Uhum. Mas tem que ser rápido, porque dia 30 a gente... É, tem que ser logo, né? Exatamente. Talvez eu vou ver se dá certo aqui, para ver se no dia 30 dá para me passar, porque de lá eu já vim para cá. Né? Vai ser um prazer, lá vai ser um prazer. Cá, porque 9h30 aqui, começa aqui o nosso programa ao vivo também. Vai ser Cartão um prazer. Da Gente Show. Pessoal, deixa eu falar um pouquinho para você do Cartão da Gente Show. Que é isso? É mais um empreendimento nosso, né? Nós estamos empreendendo nesse Cartão da Gente Show, que não é só simplesmente o cartão, ele é um sistema de diferenciado na área de saúde, onde vai lhe proporcionar a você e a sua família ter acesso à saúde, da sua família, né? De uma forma bem mais ampla, né? Nós temos clínicas próprias, em vários pontos, no Bom Jardim, no centro da cidade, na Barão do Rio Branco, na Aldeota, e vários convênios com hospitais, farmácias e também outros segmentos onde você terá um desconto. Um banco, né? Nós estamos inaugurando já um banco, já inauguramos um banco aqui no Bom Jardim, no nosso Bom Jardim, ali na esquina da Oscar Alipo com Raimundo Pinheiro, este bank. Também inaugurando um banco logo aqui no centro da cidade, onde é a clínica, lá na Barão do Rio Branco, né? E trazendo mais renda, mais emprego e mais facilidade para você ter acesso, você e toda a sua família, ter acesso à saúde, ok? Pois é, Mila, vamos fala um pouquinho aí para a gente encerrar aqui nossa conversa aqui dos seus projetos. O que é que você pretende fazer como uma deputada estadual? Na verdade, Auri, eu coloquei meu nome à disposição do povo cearense, né? Porque nós mulheres somos a minoria na representatividade, né? Quando nós somos a maioria na população. E eu quero realmente ser a voz em favor, em defesa das mulheres.
Pois é, pessoal, agradeço o seu carinho, a sua audiência. Gosto muito de estar com você, mas hoje eu estou com a Mila aqui. Mila, obrigado por ter vindo, querida. Obrigada. Obrigado mesmo. Sucesso aí no seu programa e sucesso também na sua possível campanha, né? A gente pode dizer campanha ainda, porque você ainda não é candidato, mas Exato. Provavelmente vai ser. Né? Na nossa caminhada. Na nossa caminhada, para cima, né? Obrigada. Ok, Ju. Maestro Júnior, Gleice Costa, contatos? Contato para shows de Maestro Júnior, 98605-4472. Contato, Gleice Costa, 988233406. Chama! Eu agradeço de coração o seu carinho, a sua audiência. Que o Senhor Deus Todo-Poderoso possa abençoar cada vez mais a sua vida. Para cima! Minha rede na varanda, que eu quero me deitar. No balanço dessa rede, seu beijo me mata a sede até o dia clarear. A minha rede na varanda. Programa do Auri. Apoio Cultural. MedLife. Saúde ao alcance da sua família. Grupo Zelo. Essencial é viver bem.